Afim, o caiaque aqui em cima. Já tô indo aí. Só pegar a arma aqui. Não tem arma aqui, mano. Puta que pariu. Tô indo, mano. Casa grande? Que pariu, mano. Tá bom, pô. Acabou aí, galera. Se mata aí, Jefinho. A bomba aí se mata.
Tadinho. Mano, tô montado aqui que minha mulher tava conversando com a minha avó. Que mentira, esse cara ter me matado, ué. Respeita, mulher. Tô com fome de novo. Bora! Ah, vai se fuder, vai tomar no cu. Jogou que sabe, hein, Jeff? Joguei um, pelo menos. Oh, eu fico cego nessa árvore sem mira. Só dá um play aí, mano. Segura aí. Porra, Diego. Acabei de sair Porra. daqui Você foi agora. excluído. Tá doido, você vai me chama de novo. Ué, era só não aceitar, viado. Porra, já tinha aceitado já, ué. Chama aí. Tá doido. O cara foi tomar café ou ele vai voltar logo ou vai demorar? O Tang foi tomar café, com a capivara aqui com você não. Capivara saiu aí, não foi? Eu fui. Ah, ele dá um tempo ali. Esperar um Talvez pouquinho, morto. peraí, peraí. Peraí, já bota. Dá pra puxar aí já, hein?
Vambora, Jefinho. Só nós mesmo, Jefinho. É só nós que sobra. O amiguinho aí voltou? Então, né, vai ganhar o menu, mas tá difícil. Ué, quer outra? É claro. Quer outra? Quer outra? Pô, já ganhamos duas hoje, mano. Calma aí, fi. Não é toda duas. Hora também, não. Duas. Como assim, ganhamos duas? Ganhamos duas, filho. Ué? Hoje nós já ganhamos, acho que quatro, foi, né? Foi duas de madrugada e duas agora, não foi? E duas agora, né? Ganhou duas? Ah não, pô, nós ganhamos uma e ficamos uma em segundo. É, ué. Aí que você morreu pro cara lá. Eu matei o meu cara, você não matou o seu, ué. O que fazer agora? Você tá me menosprezando, rapaz? Tá menosprezando agora. Ai, ai. Ai, não bate na quina do bagulho, não! Caí errado. Ô céu, cadê as armas? Cadê as armas? Cadê as armas? Arma, quero arma. Puta, aí fodeu. Tem uma cara e uma M24. Aí eu tô arrombado. Meu Deus, o cara tá aqui na esquerda aqui, ó. Ele diz que sai avançando igual doido não, fica aqui atrás. Pegar essa Vector aqui então. Não ia pegar ela não, mas vou ter que pegar. Tá andando igual doido aqui, ó. Cheia a arma.
você, mano. O cara tá aqui, Jefinho. Pra onde? Aqui nessas casas do lado aí. Aqui nessas casas do lado aí. Essas casas aí. Tá ouvindo ele andar demais aqui, mano. Vou ficar full boost aqui. Vou fechar a porta. Tá aqui, ó. Dentro dessa casa aqui, ó. Morrego aí, que eu não achei um colete ainda não. Colete 2 eu achei aqui. Fica atrás aqui, ó. Tô trocando lá em cima. Ele tá tirando em quem? Tô trocando lá em cima. Pois é, ele tá. Cara, tá em cima do teto. Subi, vamos subir. Nossa, eu tô sem colete. Ó o cara aqui, ó o cara aqui. Vai, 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 sobe, sobe, sobe. Oh, meu pai do céu. Chora não, Fresco. Ah, tem colete 2 aqui. Tem um prédio errado. Tem cara desse prédio aí embaixo, cara, ó. Tenta ver ele aqui, ó. Desceram, hein. E Diego, pera aí que eu tô aqui. Cadê os caras, Jefinho? Tá aqui embaixo. Tá aqui, ó, correndo lá. Pau no cu, tá vazando. Tá chegando o cara aqui, ó, tá chegando o cara aqui, ó. Cuida desse que tem um que abriu a esquerda aqui. Quer outra? Atrás da pedra. Matei. Caí, caí. Caí. Vem em mim, vem em mim. Tá bom. Ele abriu pra pedra de novo, filha da puta. Eu achei que ele tava na esquerda, mano. Eu não vi esse cara, senão eu não tinha vindo aqui. Mano, eu dei uma só de SLR no capa do cara e ele morreu, Deus. Você acredita? Acho que esses caras eram os que estavam no prédio de nós. Acho que era só pelas costas. É, porque eles abriram, né? Porque eles abriram, né? Eles tinham aberto. Tem kit aí? Kit, birico. Eu tenho. Tem 24. Dá kit aí então. Mas vou ficar de SLR mesmo. Vamos, dropei um aí. Mano, vambora. Vambora. Pegou aqui. Os kits lá, né? Peguei. Só um, né? É, eu fiz um só.
Ai, só corre, velho. Vai andar de novo e fodeu. Dá tempo de chegar. Não tem cara na direita lá no Enel. Tia, o que você tá fazendo, hein? Tô pegando as coisas aqui, mano. Agora deixa um capa aqui. Segundo vai andar, hein? Eu roubei um aqui. Pega safe, Jeffinho. Pega safe. Pegando as casinhas de baixo, pode correr, viu, rápido? Os caras estão aqui em cima. Zona de bomba aqui em nós. Só ficar fora aí, pega safe, mas. Olha o cara aqui em cima, aqui, ó. Não fica colado, não. Fica colado. Aí já, ó. Tá na aqui onde? No muro. Tá aí, já veio pra baixo aqui, ó. Tá aí pra trás aí, ó. Aí desses murinhos aí. Ele não subiu não, viu? Por que você não pulou, cara? Nossa. Toma, vagabundo. Peraí, Diego, tô aqui na perna. Aqui na perna. Bravo, filho, tá bravo. Mas é brabo, maluco. Mas é brabo. Respeita a cal, porra. CLR tá cantando, filho. CLR tá cantando. É.
Fase 4 é improvável. Opa, tem cara aqui, Jefinho, ó. Depois de mim aqui, ó. Peraí, peraí, então. Aqui. Eu tenho que fazer vida. Tá sem kit? Tem kit, só que eu tenho que fazer. Tem cara aqui, tem cara aqui. Peraí, viado. Tem cara aqui. Não atira não, deixa eu chegar então, já te viu. Me viu. Já tá aí já. Pera aí, faz vida agora. Quer descer? Vamos lá nesse cara. Vai ter que ir lá nesse cara. Desce pra baixo é melhor. Pô, tem cara atrás atirando. Aí fodeu. Então pega esses muros aqui, ó. Cadê esse puto, mano? Não sei. Foi pra trás. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Pera aí. Cuidado pra não cair. Tá no muro? Tá indo, skipinho, skipinho. Morreu. Aí. Lá nas costas, lá na pedra, lá, ó. Ai, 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 caralho. Ai, cara. Muita bala, mano. Ah, velho, que isso? Que isso? Pela. Nossa, Diego, era só esses caras só, velho. Ah, não. Mano, não tinha como, cara. Tinha que abrir, velho. Não tinha como. Como que ia fazer? Já como, já fio. Esse jogo é sorte, mano. Os caras fechou pra eles. A nós tava. É, a tava trocando com o cara e eles pegou a sobra. Não tem como, filho. Dá ele! Ô, dá ele! Tem! Domingo é dia de jogar, velho! Fica no quarto jogando! Jogamos bem, Jefinho. Jogamos bem. Mais uma em segundo. Estamos sempre na cabeça. Sempre na cabeça. Valtim, salve Valtim. Tempo. Agora que eu tô pensando aqui, ué. 1500 saiu, agora não tem mais o G36. Falta 62. Aguenta aí que nós já chama. Oxe, meu louco. Ô, oh, já é louco aí. E aí, fresco? Ué? Saiu do grupo. Se espantei o cara. Não, não tinha conectado. Não. Deve ter sido porque o Valtinho entrou. Eu tava achando que não tem vaga. Agora que eu chamei que tinha só três.
Vem de novo aqui. Caiu o cara comigo aqui. Ó, dois. Tô bom não, caiu o cara comigo aqui. Sai daí, Diego, tem dois aí. Tô correndo, mano. Embaixo já, ó. Ó, tá aí, né, filho? Ah, mentira! Um jogo filha da puta! Ah, como que esse cara me acertou aqui embaixo, ó? Ah, jogou. Ah, já era. Tô morto, filho. Tô morto. Já era. Ah, vai se fuder. Tô sem vida, velho. Sem colete. Ah, jogo do caralho, bicho. Como que esse cara me acertou, mano? Para. Cara jogando só de micro-uso, velho. Chama um amiguinho aí. Da amiguinha. Chama aí, filho. Esse Tugibaca. Tira aí do grupo, vai jogar, filho. Ô maluco aí hoje. Cadê o Gé Louco? Meu, fechou. Faz tempo que ele saiu. Fechou aí, Rafinha? Fechou. Entrou de novo. Eu tô entrando também. Vamos ver se ele vai aparecer. Se ele aparecer, ele consegue voltar.
É, vai ter o Valtinho, eu. Tô aqui. Tá aí, o Jefinho tá aí, ó. Entra aí, Jefinho, é nóis. Ó, se você voltar, você fala, hein? Já voltei já, que eu tô aqui. Já voltou? Não, eu tô Bom. aqui, se não tô aparecendo pra vocês não. Só o ouro. Não tá aparecendo pra você não, já, ô Valtinho? Então reinicia seu jogo. Ah, tá? Ah, beleza. Aqui, ó. Vamos cair direito aí. Call da vitória, hein? Call da vitória, direita. Oh, ele cão! Você se divertiu, mamãe? Foi tudo bem lá? Na doca não, tem. É, tá. Aqui dá pra sair full, mano. Dá pra sair só o ouro aqui. Deixa eu ver se eu acho uma SLR. Pô, joguei de SLR agora há pouco. Cantou a bolinha. Ai, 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 ai. Sai da casa, sai da casa. Sai da casa. Só sair da casa. É de com fé que ele dá. Tô pensando nessa BR aqui, Diego. Lá em cima, Jeffy. Tá. Mochila 2, eu preciso. Bolso de mochila. Também tô com três kits, velho. Mochila 2. Ah, já tô com mochila 2. Tô com bastante. Mira 3x Eu skin dropei. ou M24. Essa 3x aí. M4, os caras, foram ainda M4, tem que ser comigo. Tem DJI aqui também. Muita munição aqui. Cadê a 3x? Tá aqui em cima? Tá embaixo. Eu marquei lá, você viu, né? Você não entrou na casa errada. Casa que eu tava agora, não, né? Você também é foda. A vida depois? Tá na casa antes aí, não tava na que eu tava não.
5B é mato, viu? Que pariu. Achou 3x? Achei. Meu saco. Mochila Meu 2 aqui. Deus. Outra 3x aqui. Mais uma. 4x também. 4x4. Achei um 4x que nasce. Kit aqui em cima, viril. Todo mundo 2, capa 2, colete 2. Podemos ir. Não vou morrer não, filho. Para aqui, mano. Mentira, mano. Mentira. Tem outro lá na frente. Tá, porra. Tá vindo esquerda aqui. Cara, tá dentro do prédio. Aqui dá tempo, dá tempo. Marcando aqui. Finaliza os caras, finaliza os caras. Tanquei vida. Opa! A senhora tem maisena? Dando uma voltada, pe. Foi eu que joguei isso aí. Tem mais dois caras aí, ó. Você salvou também. Ai, respeita, filha da mãe. Respeita, calpo, vagabundo. Perigo, pega tudo que esse vagabundo tem. Mano, nós não, eu acho engraçado, cara. Tem hora que eu acho que esse jogo buga o áudio. Porque nós não vimos o cara, velho. Como que pode nós não ver o cara? Tem como, não ouvi, mano, não ouvi o cara, só se eles estavam bem parados mesmo.
Já tenho tudo, mano. Só tô dando uma sapiada. Só tô dando uma sapiada aqui mesmo. Oi, Ana. Deixa eu dar pra ela ali. Squad no 80? Em cima do morro? Ih, Valtinho, você tá com o cara aí, hein? Chega aí, Valtinho. Olha o drop ali, ó. Os caras vão lutar por esse drop aí. Vão lutar por esse drop aí. Vamos marcar eles lá. Não, tá. É made safe. Made safe, mano. Marcel, faz um favor. Pega o potinho lá. Tá nas casas, não? Da vó. Por favor, Marcel. Não vejo esse cara. Não, tá aqui atrás, tá daí, tá aí, tá aí. Licença.
Porra, nós só perde no final. Você tá doido. Chame depois. Eu te digo. Jefinho tá calado aí, tá falando mutado aqui, foi mal. Jefinho tá calado aí, não fala nada, cara. Ah, falar o quê? Já morreu, pô. Ah, falar o quê? Eu tô falando mutado aqui, sai daí, caiu um monte de cara aí. E eu achei que era vocês que estavam lá do mal.
Bravão, hein? Atrás. Não, só a frente nesse prédio, Diego. Aí, mano. Porra, pinei o cara, filho. Tá fodido. Tô nessa direita e em cima do prédio. No terceiro andar. Vamos mais uma. Se sair daqui a pouco, eu vou comprar um pão pra moer ali. Ó. Bora. Vou pegar meu celular aqui, peraí. Tem alguém no meu celular? Cara, pode ser, mano. É nóis. Só dá cal aí que nós corre. Vou pegar essa berril, eu quero. Achei uma 4x, velho. Já fiz, já achar 3. Já sabe, né? Já tô com a 3 na mão aqui já. Já? Beleza. É nóis. Deixa que esses caras caiu aí, hein? Cara é traiçoeiro. Não
munição, peguei arma, tá tudo sob controle. SLR, se achar aí. Cadê? Aí, Jafinho. Ó. Vou de car por enquanto. Vou achar esse ali. Aqui, tá aqui. É assim, cara, aqui, viu? Cara, na esquerda. Vai no galpão, acho. Escutou ainda? Escutei. Casa da frente, onde é que eu tô? Olha lá, Jefinho, ó. Lá em cima. Tá na casa? Na casa? Correndo aí pro galpão. Peraí, peraí. Ele vai pular a casa lá. Cuidado que tem um cara na casa. Ele pode mirar no C aí, viu, Valtinho? E o cara que tava no caminhão, cadê ele? O cara na casa aí, Jefinho. Cadê o cara? Eu. Cara aqui na casa. Vamos pegar esse cara da casa aqui, ó. Na frente do galpão aqui. O cara aqui em cima, maluco. Aqui, ó. Olha o outro. Roubei. Direto. Boa, rapaz. Isso aí, mano. Isso aí, mano. Chega doido, filho. Dá oportunidade pros caras. Isso aí. Ó, foi linda. O cara nem respiraram, filho. Maluco aqui ficou com medo. Isso aí, mano. Assim tem que ser. Espancando os caras. Deixar ele nem respirar. Preciso de uma munição de 5, mano. 7 ou. Ué, 4 só. Dropei 100 de 7 aqui, ó. Foi com 300 aqui, você quer um pouquinho? É, você me der um pouquinho, eu agradeço. Aqui, ó. Vem aqui de mim aqui, ó. Pera aí. Dropei 100 aqui. Maluco, ó. Agora ele não sabia nem pra onde olhar, fi. Dropei 100 aqui, Diego. Ah, achei aqui, já, filho. Achei aqui, pera aí, deixa eu ver. Aqui. Já peguei. Beleza. Bruta essa, hein? O cara ficou perdidão, filho. Sabia nem pra onde olhar. Tomou tanto tiro que ele até assustou.
primeiro drop é sempre 12. Primeiro drop é osso. Também tá cheio. Tem kit aqui, ó. Cuidado aí, cai em cima dos prédios, é vale, hein? E aí, Jeff, pra onde? Vambora, vamos pra bora safe. Vambora aí, Valtinho. Capa 1, velho. Pois é, tô de capa 1. Achar aqui alguma coisa. Deixa esse glow aí, se tem já. Passando glow aí, Jefinho, vê se tinha capa aí. Não. Passou ou não tinha? Não passei. Valeu. A caverna, hein? LR eu quero, hein? Pera aí. Vai. Você entrou dentro do iglu, né? Vou de car não, vou de SLR. Olha, uma do lado da outra. Vambora. Eu tô meio luteado, só tô com capa 1, mano. Aí vai me fuder. Se eu tomar um tiro de SLR na cabeça, já era. Tem algum estendido aí sobrando? Não. Vou colocar na SLE. 18 vive. Opa. Vamos voltar na área. Ah, jogou no computador? Tentar levar seu carro. Hã?
Dá daí, ô Valtinho. Caralho, vai se, me... vai se mexendo aí, senão você vai tomar. Opa! Puta, aquele Chewbacca ali vai ser osso, hein? Ó, ó o Chewbacca lá, ó. Tá ali no 120 o Chewbacca, hein? Atrás da pedra. Boa. Puta, esse Chewbacca aqui vai ser embaçado, hein? Chewbacca vai ter que sair da pedra lá, ó. Derrubei um aqui em cima. Não, derrubei um, só tem um esquadrão aqui em cima aqui. Um Chewbacca ali, velho. Tem um Chewbacca bem aqui, ó. Na tá pedra ele vai pedra ter que sair daí, ó. Ó. Derrubei de novo. Já finalizei, tem outro cara. Acho que vai do direito pra sair dali, viu? Ah, safe. Ô, vou grande. É, Johnny esquerda. Atrás aqui, ó. Fica foi. Ó, oh, drop, olha. Vamos ser aqueles caras. Ah, que mentira, cara. Olha que mentira. O cara não tá nem aparecendo pra mim, tá me matando, velho. Que isso, cara? Olha que mentira, cara. Que bicho mentiroso. Olha pra cá, Diego. Não tem vida, não. Ai. Ah, não tem smoke. Ah, não. Vou morrer, bicho. Vai deixar eu morrer? Ai, que porra, que não tá safe, né? Tem em cima da pedra lá. Essa troca lá, vamos avançar. Ei, mano. Vamos ficar safe aqui, ó. Drop. Aí, ó. Tem coisa aí? Vai, sai daí lá, fi. Tá pra vocês. Mano, fica mais perto do Jefinho, que se você cair, você tá lascado, fi. Ele não consegue te salvar. É dois. É, agora esquece. Agora esquece, tá lá aberto, ó. Tá 2-2. Uma W aqui já. Só um. The brain. Fechado. Ali, ó. Esquerda ali, ó. Tá vendo ali o cara? Esquerda, filho. Aí, ó. Nessa. Isso aí. Já não, lá de baixo aí. Cadê? Ó, o outro. Tá ali na pedra. Na minha frente, ó. É
Ele não cai, não. Ele pegou um cover aí. Ele fez C4. Ai, vai morrer. Ai. Tá te olhando. Pera aí. Ah, penei, tá caralho. Olha, filho. Boa partida, mano. Joga uma sem mim aí. Segura minha vaga aí, daqui a pouco eu volto, hein. Só vou sair do jogo, aqui eu vou ficar no grupo, vou mutar aqui. Comprar um pão pra minha mulher ali, beleza?